de Deus então chegou a Abraão. Suba ao monte e sacrifique o filho teu. E na subida inocente Isaac perguntou: meu pai, onde é que está o cordeiro pra Deus? Com o coração cheio de fé e de amor, ele responde que Deus proverá, Deus proverá. E somente creu quando tudo parecer perdido. Dê glória a Deus quando tudo parecer perdido. Porque Deus é fiel, nosso Deus é fiel. Quando tudo parecer perdido, glória a Deus. Quando tudo parecer perdido, de Deus então chegou até Moisés: volte pro Egito para meu povo libertar. Depois de tantas pragas Faraó cedeu, mas em pouco tempo ele arrependeu-se. E perseguiu, e sem saída o povo clama a Moisés, que com um toque do cajado abre o mar. Deus abre mar. E somente Deus, quando tudo parecer perdido, glória a Deus. Quando tudo parecer perdido, sua bênção então chegará. Ou vai chegar, porque Deus é fiel, nosso Deus é fiel. Quando tudo parecer perdido, glória a Deus. Quando tudo parecer perdido, na aflição, na tribulação, glória a Deus. Quando o mundo parecer bandido, glória a Deus. Se o coração está partido, dê glória a Deus. Jesus, filho de Davi, misericórdia de mim. Jesus, filho de Davi, tem misericórdia de mim. Quando tudo parecer perdido, dê glória a Deus. Quando tudo parecer perdido, Deus então chegou até você.